Pipocas! Finalmente o espetacular franguinho voltou a invadir o começo do vídeo. Saiu correndo de novo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo novo aqui no canal, pessoal. E nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês o DVD do filme Espetacular Homem-Aranha, né? O primeiro filme do Homem-Aranha, estrelado pelo nosso querido André Garfo. Então, né, antes de começar, vocês já sabem, né? Não se esqueçam, né, de deixar o like para essas pipocas espetaculares. Se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E também não se esqueça de passar nos créditos parceiros, né? Como sempre, vou deixar todos aqui embaixo na descrição, beleza? Então, né, sem mais enrolação, vamos logo pro vídeo. Aqui nós temos a arte da capa com o Homem-Aranha, ali o título, e ali em cima dizendo que é uma edição especial com dois discos. E essa edição aqui, pessoal, é uma edição bem diferente, né? A arte da capa aqui é bem diferente. Aqui nós temos a lombada, que é a lombada, e aqui nós temos a contracapa. Inclusive, pessoal, acho que foi ou semana passada ou essa semana mesmo, fez exatos 10 anos que esse filme aqui estreou nos cinemas. Isso foi uma baita coincidência, porque eu não sabia, e o vídeo já estava planejado para ser essa semana. Aqui nós temos a sinopse, ó, pode pausar, uma frase para vender o filme. Aqui o André Garfo, né, de Homem-Aranha. E aqui nós temos os bônus especiais. No segundo disco vem apenas esse bônus aqui, apresentando o lagarto, que é só eles falando como eles fizeram o lagarto mesmo. E os bônus são bem legais. Aqui nós temos algumas cenas do filme. E essa edição aqui contém a audiolegenda em inglês, espanhol, português, chinês e entre outros idiomas. Vamos olhar aqui a arte do disco. Aqui nós temos a arte do primeiro disco, né, o disco do filme, muito bonito aqui, a arte do disco com o Homem-Aranha e a Gwen, muito bonito. E o segundo disco, né, o disco dos bônus, apenas o Homem-Aranha. E aqui vem só mesmo eles apresentando o lagarto, só isso, não vem nem menus, nem nada, só o bônus mesmo. Achei bem simples, poderia vir mais coisa. E também vem aqui uma arte interna, naquele padrão antigo da Sony, que é só aqui, assista também aí a trilogia do Tobias. Bem, a história desse filme aqui é a história clássica do Homem-Aranha, né? Num dia ele foi pra Oscorp e ele foi mordido pela aranha e ele ganhou superpoderes e ele virou o Homem-Aranha. Esse filme aqui dá uma diferenciada, ele não foi no passeio da escola, ele foi por conta própria pra investigar o que o pai dele fazia na Oscorp antigamente. Aí ele foi mordido pela aranha e ele acabou ganhando os superpoderes, né? Que a gente conhece, super força, agilidade e outras coisas também. Nisso, ele acaba também conhecendo o Dr. Connors, que trabalhava com o pai dele. E o Dr. Connors está fazendo umas experiências de lagarto e ele acaba injetando a experiência em si mesmo. Ele acaba virando lagarto, né? O dinossauro. Ele começa a tocar o terror na cidade e o plano dele é transformar a cidade inteira em lagarto. E apenas o Homem-Aranha vai conseguir derrotar o lagarto. E nisso o Peter acaba conhecendo seus poderes, ele monta um uniforme e ele acaba virando o Homem-Aranha. E o filme, assim, as cenas de ação são muito boas, assim. O filme tem vários embates aí entre o Homem-Aranha e o lagarto. Eu acho que tem uns 4 mais ou menos, e todos são muito bons, assim. O filme é muito bem dirigido e o CGI do filme também é muito bom. O traje do Homem-Aranha, pra na minha opinião, não é o melhor de todos. Eu ainda acho o do segundo filme bem melhor, mas o traje é bem diferente, bem bonito. E assim, a interação entre o Peter e a Gwen é uma interação muito boa também. Mesmo o plano do lagarto sendo bem superficial, o lagarto é um vilão bem legal, bem ameaçador, e ele, mas mesmo assim, ele parece um dinossauro gigante, bem isso. Então, assim, o filme é muito bom. Minha nota pro filme, eu vou dar 9.3, porque realmente, assim, o filme é muito bom. Comentem embaixo sua nota, pessoal, comentem o que vocês acham desse filme. Eu gosto bastante desse filme, assim, é muito bom. Então, pessoal, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ficou mais simples, né, mas espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, passa nos canais parceiros e fui. Tchau, e até o próximo vídeo. Yes, tchau! Se vocês não deixarem like no vídeo, a Sony não vai fazer o espetacular